Uma vitória que a gente poderia dizer, Daniel, mais que justa? Com certeza. Acho que o Sport foi merecedor. Apresentou o melhor futebol, principalmente no primeiro tempo. Procurou sempre o gol. No segundo tempo, diminuiu um pouco o ritmo, soube administrar a partida. E quando teve um jogador a mais, apesar do maior domínio de bola da equipe de Santa Cruz, mas o Sport soube administrar e sair com uma bela vitória. Algo a reclamar ou a elogiar a arbitragem? Bom, se eu for começar a falar da arbitragem aqui, eu vou só reclamar, né? Eu acho que as imagens mostram tudo. Eu acho que o Sport, eu acho que ele acabou errando para os dois lados, mas acho que se você for contar o número de erros, o Sport foi muito mais prejudicado. Mas acho que não sou eu que tenho que ver isso, acho que tem que ser administrado de uma melhor maneira, acho que para um crescimento do futebol de Pernambuco. Eu acho que o próprio presidente, acho que não pode dar as declarações que deu, que favoreceu a equipe do Santa Cruz em fazendo algumas tabelas de campeonato. A mudança do regulamento do campeonato não é uma questão, o Sport pode até perder na fase final, mas eu acho que se fosse feito, mantido o estatuto do torcedor, e o campeonato tivesse sido da forma como deveria ter sido, igual ao do ano passado, o Sport hoje já seria o campeão. Então a gente tem que levar tudo isso em conta. E eu acho que tem que ser mudada muita coisa para o crescimento do futebol de Pernambuco, para que isso seja melhor, para que todos possam elogiar as coisas por aqui. Porque do jeito que estão, as coisas não melhoram, as coisas continuam do mesmo jeito. E pelo que a gente vê, vai só piorando. Você falou que houveram vários erros por parte da arbitragem. Como é que você considera crucial? O pênalti no Júlio César, claríssimo. Claríssimo, não tem o que discutir. Um pênalti claro que naquela circunstância poderia, já que fazia o Sport, com o placar na frente na partida. Os gols perdidos no primeiro tempo. Aquele gol que o Sport conseguiu fazer foi um gol que acalmou o time? Porque se perde todos aqueles gols e vira 0-0, o time poderia entrar afobado no segundo tempo? Não, acho que mesmo durante o primeiro tempo a equipe... Foi um ritmo de jogo maior, teve as oportunidades, mas nunca se desesperou, continuou procurando o gol. E a gente tinha consciência que o gol ele ia sair. Como saiu numa bela jogada, numa bela tabela e acabou fazendo o Sport 1-0, onde deu uma tranquilidade maior. Ô Daniel, você falou aí na declaração do presidente da federação, na fórmula do campeonato. Você acha que esse tipo de declaração interfere em arbitragem, não? Com certeza, meu amigo. Eu acho que o campeonato ele tem que ser decidido dentro de campo. Acho que um presidente da federação, que é o maior chefe do futebol de Pernambuco, ele não pode vir na imprensa e dar uma declaração onde ele diz que ele favoreceu a equipe do Santa Cruz com tabelas dos campeonatos passados, que fez de tudo para o Santa Cruz ganhar e o Santa Cruz não ganha. Eu acho que de maneira nenhuma pode acontecer isso. Eu falo com o crescimento do futebol de Pernambuco. Não é do crescimento do Sport, do Náutico, de Santa Cruz. Eu acho que eles não precisam disso. Eles precisam sim se estruturar e fazer um campeonato onde se decidam dentro de campo. Essa é a grande questão que a gente deixa, que a gente fica triste de acontecer isso, porque o Sport venceu 4 anos, não pela forma do campeonato disputado, porque foi dentro de campo, foi merecedor da disputa, foi a equipe mais organizada, a equipe se planejou mais e teria que ganhar durante 10 anos se fosse o caso. Isso não é problema da federação, o problema da federação é ser justa e neutra. Essa que é a maior questão a ser discutida. Haroldo. Daniel, e o Sport agora tem que voltar as atenções para esse jogo da Copa do Brasil. A gente conversava há algum tempo sobre prioridades, né? Daniel, é um pouco complicado você dizer que uma Copa do Brasil deve ser a prioridade do time. A Copa do Brasil. Acho que agora a gente tem que focar na Copa do Brasil, né? Não tem outra opção. Quarta-feira é uma decisão. É um jogo perigoso. A equipe do Paraná é uma equipe de qualidade, é uma equipe já de nível de Série B. Então a gente tem que tomar cuidado, mas tem que fazer valer o nosso fator de campo. A gente pede o apoio do torcedor que compareça, como compareceu hoje, nos apoiou os 90 minutos, sempre confiou na equipe, para que a gente possa voltar com mais uma classificação e seguir em diante na Copa do Brasil. O Daniel, está sobrando no campeonato pernambucano. Você acha que isso o Sport vai conseguir repetir isso na Série B? Ou é um pouco por conta do nível técnico do campeonato pernambucano? Eu acho que tem um nível técnico do campeonato, com todo respeito às outras equipes, mas a Série B vai ser um campeonato muito difícil. Acho que a gente hoje tem que procurar focar no campeonato pernambucano e vencer. Eu acho que o Sport, a cobrança é sempre muito grande em vitórias e a gente tem que buscar esse título, porque o torcedor ele não quer outro resultado se não for a vitória. Eu recebi a informação também que o gol do Santa Cruz, aquele primeiro gol de Elvis ali, não estava impedido.
Aí você falou muito da arbitragem aí, o Santa Cruz parece que foi prejudicado também. Isso é arbitragem fraca ou você acha que foi tendenciosa mesmo na partida? Não, o que eu disse foi o seguinte, a arbitragem ela errou para os dois lados. Agora, se a gente for contar os erros que ele teve, que poderiam fazer com que o Sport saísse de campo com o melhor resultado, o Sport com certeza foi muito mais prejudicado que o Santa Cruz. E outra, aquele gol do Santa Cruz, a jogada já tinha parado, foi ele que continuou. Entendeu? Então a gente também não sabe. Então, eu até disse pro juiz durante a partida, que numa questão que a gente acabou discutindo, numa distância de uma falta, falei, eu não quero que você ajude o Sport, nada disso, eu quero que você que só cumpra a regra. É só isso, apite do mesmo jeito pros dois lados. E a gente espera que isso melhore, né? Vamos continuar tentando. Ô Daniel, você lamenta essa mudança de fórmula que acabou prejudicando o Sport? Porque hoje o Sport já poderia ter sido campeão, né? Eu não acho que venha prejudique o Sport. Eu acho só que é ruim é um desrespeito, entendeu? Eu acho que as coisas têm que ser cumpridas, existem leis, existe estatuto do torcedor, existe tudo, entendeu? A gente tem que ser... A entidade máxima do futebol de Pernambuco, ela tem que ser neutra. Ela não pode beneficiar o Sport, não pode beneficiar o Santa Cruz, nem muito menos o Náutico, nenhuma outra equipe. Tem que fazer o campeonato para que o campeonato seja o mais equilibrado possível. Agora, se o equilíbrio se é para beneficiar uma equipe, aí a gente já parte para o outro lado, não é mais o futebol, que no futebol ele tem que se decidir dentro de campo, não fora dele. Você teme, de repente, do Sport chegar na final da competição e perder essa vaga para a final? Não, o Sport, se acontecer, que pode acontecer do Sport chegar nas finais e perder, eu já estou falando isso antes mesmo das finais, para não dizer depois que o Sport perdeu, está chorando, porque a derrota é choro de perdedor, né? Então, hoje o Sport está disparado na frente e a gente tem que falar isso, porque é uma questão que a gente vê que foi meio abafada, ninguém fala nada, ninguém diz nada. Mas se chegar na final, por exemplo, tiver um erro de arbitragem e favorecer o Santa Cruz, e aí? Como vai ficar? Sport fora. Sport fora e o prejuízo que o Sport tem. Isso ninguém vê, né? Mas eu espero que as coisas mudem pro bem do futebol de Pernambuco. Legal. Agora, o Rubro Negro, Daniel Paulo.